bicho, montei uma exposição. Fui fazendo coleção de belas fotografias. Gente famosa de toda especialidade, desde a nossa atualidade ao tempo da monarquia. Muito orgulhoso com meu acervo de quadros, gente de todos os lados vindo pra me visitar. Todas as fotos tinham seus nomes na história, foram passados de glórias reunidas em um só lugar. De presidentes, ministros e doutores, artistas e professores, famosas celebridades, reis e rainhas, heróis de guerras passadas, fotografias marcadas pelo tempo e a saudade. Tenho reporte de rádio e televisão, visitar a exposição, e um deles me disse isto: que maravilha, mas existe um porém, vejo que você não tem nenhum retrato de Cristo. Eu respondi: eu tenho esse retrato na parede do meu quarto, e quando a tarde se encerra, aquela imagem eu tenho pra venerar, e jamais vou misturar com a dos homens da terra. Eu respondi: eu tenho este retrato na parede do meu quarto, e quando a tarde se encerra, aquela imagem eu tenho pra venerar, e jamais vou misturar com a dos homens da terra.